139 bilhões. Isso mesmo, você não ouviu errado. É 139 bilhões de reais foi o faturamento das farmácias e drogarias em 2020. Esse valor em 2021 foi mais de 153 bilhões e é esperado um aumento expressivo ainda em 2022. Pois é, então esse é o mercado bilionário, o mercado de farmácias e drogarias. E se você ainda não tem uma fatia neste mercado, você está perdendo dinheiro. Aqui estamos falando aí apenas, né, do varejo farmacêutico, não o mercado farmacêutico como todo. Apenas o varejo farmacêutico são farmácias e drogarias. E outra, o que você precisa fazer para participar é montar a sua farmácia lucrativa independente. Montar sua própria farmácia é para você que já faz parte do mercado como funcionário, é para você que é empresário, que quer diversificar o investimento num mercado que é rentável, como você já viu, é para você que deseja ter uma fonte de renda. Você pode ainda hoje entrar nesse mercado e pegar uma fatia desse faturamento bilionário. O que você precisa fazer é clicar, ó, em saiba mais e aprender como montar uma farmácia lucrativa independente em 60 dias ou menos. Clica aqui, ó, em saiba mais.